no programa, hora de falar de homeware. Tem coisa melhor? Não tem, né, Sandra? Não. Ai, olha... Agora chega em casa, toma um banheiro, bota um pijaminha gostoso. Ai, é a melhor Será coisa, que eu não vejo a hora de fazer isso sempre? Também. Da noite eu já tô assim. É muito bom a gente estar na rua, é muito bom, mas não tem coisa melhor do que a gente ir em casa e botar aquela roupinha assim. E ficar bem à vontade, bem arrumadinha, né? Bem bonitinha, mas à vontade. Então vamos começar a mostrar, ó. Isso aqui eu amo. Eu adoro um camisolão. Aham. Ah, tu gosta? Eu adoro, sim. Ah, e só no verão eu uso camisola. No verão, pé. Mas essa aqui está muito bonitinha, muito gostosa, né? Ah, bom, essa daí é aquele moletom cardado. Olha que amor, gente. A estampa dela tá linda, né? Delicada, né? Muito delicada. Sabe que eu gosto muito do azul misturado com rosa, um pêssego. Eu acho que fica... Fica chique, muito feminino, né? É muito bonito. Aqui temos... E o preço é melhor ainda, né? Ah, é? A gente vai dar preço? Esses preços aí estão muito bons. Dá uma olhadinha. Aí ela acha que eu enxergo, porque ela enxerga tudo... Ela pensa que eu enxergo, eu não enxergo nada, Sandra. Sem óculos? Sem óculos não vejo nada. 175. Só? Só. Muito bom mesmo. Bom mesmo. E esse xadrez aqui? E esse daqui olha que amor também. Esse também. Também é a mesma base de preço, Sandra. Mais ou menos. De repente um pouquinho menos até, sei lá. Ó, ela vê tudo, eu não vejo nada. Não, esse é 195. Mas regula, né? Regula, é. Ai, adoro esse tom de rosa chiclete. É. Não, esse daí é a Pantera Cor-de-Rosa, quando eu peguei... Tu lembrou de mim? Lembrei de mim. Gente, uma vez eu peguei um da Sandra, todo peludinho, rosa, que eu ainda tenho. Não, a Júlia me roubou, viu, Sandra? Vou ter que te contar. E eu andava e eles diziam que parecia Pantera Cor-de-Rosa. Mas é sucesso aquele pijama. E olha, eu vendi super bem. Fez sucesso. Fiz até um post com ele. Olhem que lindo. Esse tom de rosa chiclete bonito, é muito alegre, né, Sandra? Não, e tu viu tipo abriguinho assim, não, detalhe? Não, ele é. Olha, você não tem noção o que é macio. Esse daqui é um soft, então, né? Uma graça. Uma graça quentinho, soft, gostoso. Esse né? também é soft. Ah, olha aqui, vamos virar. Tá tudo, eles botaram tudo ao contrário. Tudo ao contrário, é só para dar trabalho. Esse aqui tem a calça rosinha, que fecha aqui nesse tom. Com essa estampa que parece uma telacinha, não é uma telacinha. Também super fofinho. Esse daí é outro, que tem azul. Ah, e olha esse. Que bom esse aqui. É um plush? Esse daí é o Soft Glacé, aquele parece um pouco calado. Ele é muito é gostoso, né? Não, e olhem a graça desse pijama, gente. E esse tem azul também. Azul, qual é o tom de azul? Clarinho ou escuro? Não, azul médio. Esse aqui é chique, tipo camisaria, né? Olha que chique! E parece um cetim, mas não é. Esse só parece, mas não é. Não, mas ele tá ele muito é bem bonito. Gostoso. Deixa eu ver a calça. E não amassa também. Olha, olha que bem, lindo. Bem meia estação. Não, e a bonita, cor tá um mimo, A cor tá linda, como né? Como tá fina essa cor. Chocolate com preto, tá muito não, bonito. Não, e olhem a calça, o que é de linda. Não, e tem aquela moda dos pijamas, né? Sim. Pra rua, que são iguais. Iguais, é. Então a gente pode sair com o pijama. Não, tu botar isso aqui com uma sandália chiquérrima e uma bolsa para sair de noite, uma clutch, imagina. E vai para um restaurante. Eu sairia. Bom, nós duas, né? Vou ter que marcar contigo no restaurante, vamos as duas de pijama. Não, isso aqui tá um luxo, gente. E aqui tu trouxesse alguma coisa masculina. É bom porque não amassa também, não, né? E ele tá finíssimo. Perfeito, né? Perfeito. É. Que esse temos daqui aí? Eu trouxe... Peraí. Eu trouxe um pijaminha. Que é masculino, que né? Não, esse é feminino. Ah, esse é feminino? É dupla face, né? Então é o listado, bolinha. É um pouquinho... Ai, olha que bem amor, estação. E esse daqui que é o masculino. Esse é o masculino. Que também, esse daqui é uma viscolaica. Que é gostoso esse aqui, gostoso, hein, né? Sandra? É. É uma viscolaica. Não, e ele tá... Isso é uma segunda pele, isso aqui. É, né? bem gostoso. E os homens geralmente não gostam de coisa muito quente, né? Não. Então, esse daqui é excelente para essa época. Gente, a Sandra Tese fica na Galeria Vila Rica, ali na Ramiro Barcelos. Antes era bem em frente
Ramiro, tá? A esquina ali com a Praça Júlio. Agora, ela está ali na Rua Frederico Link, que é na mesma galeria, só que é mais fácil para estacionar, é mais fácil para parar e tem muito mais conforto para vocês. É. Né? Esperando todo mundo, né, Sandra? É na rua aqui, sem saída, que tem o Santo André na esquina. É isso aí. Semana que vem a Sandra está aqui de novo conosco.